Thank you.
E o Tibiriçá veio para cá. Ele é o mais antigo a ser sepultado aqui, né? Então, ele também é um dos fundadores da cidade de São Paulo. Foi catequizado por José de Anchieta. Fez parte, assim, da evangelização ali deles. E graças a ele foi que os jesuítas puderam entrar aqui nas terras de São Paulo. Ele era como se fosse uma ponte entre as tribos, uma vez que ele era chefe da tribo do Tupiniquim, com os jesuítas. Então ele é importante por conta disso. Do outro lado, nós temos o padre Antônio Feijó, o regente Feijó, que foi um dos primeiros chefes do poder executivo aqui do Brasil Império. Ele governou o Brasil Império por 2 anos, se eu não me engano. E o escultor que fez essas esculturas, né, fez o Feijó em tamanho real. Então, em vida, ele era desse tamanhozinho aí. O outro que está em pé é São Paulo Apóstolo, que é uma homenagem à cidade de São Paulo. Perfeito. E esses daqui são... Esses são os primeiros bispos que vieram para a diocese de São Paulo. Uhum. Então, nós temos o Dom Bernardo, o primeiro bispo, né, daqui. Depois, o Dom Frei Antônio da Madre e o Dom Manuel da Ressurreição. Esses três, mais dois que estão ali do lado direito, são portugueses, vieram de Lisboa para cá. Porque até então, aqui não tinha como ter um bispo brasileiro. Entendi. Que vieram todos índios, né? Sim, a maioria. Todas essas esculturas do Padre Feijó e do Tibiriçá são feitas em bronze, apesar da ação do tempo. Certo. Né? Todas essas esculturas foram produzidas em bronze. Aqui mesmo? Ah, aqui mesmo. Aqui mesmo. No Brasil. No Brasil. Tanto a escultura do Tibiriçá, como os bustos, os escritos, os símbolos, né? Aqui são todos feitos em bronze. Então a nossa cripta é basicamente constituída de mármore, granito e bronze. Uhum. Então o granito está nessas colunas, nos arcos, né? Na escada também, que é feita de granito. Ali em cima, naquelas esculturas dos anjos com as trombetas, significa a glória de Deus cantada através dos tempos. Também é granito, apesar de estar com a coloração diferente. Né? Uhum. O mármore está presente no piso, um pouco na escada, mas principalmente na área externa das câmaras. Né? E como eu falei, o bronze está localizado nos símbolos, brasões, escritos, bustos. Aqui nós temos também duas esculturas de mármore Carrara, que foram confeccionadas pelo irmão Dom Duarte, que foi quem idealizou aqui a cripta e a catedral. Então, uma representa São Jerônimo e a outra representa João. Foram esculpidas por Francisco Leopoldo e Silva e colocadas aqui antes da construção do teto da cripta. Por ter um peso muito grande, essas esculturas tiveram até uma certa dificuldade para serem colocadas aqui. Um desses exemplos é a escultura de Jó. As asas foram removidas para que não se danificasse com o transporte. Certo. Porém, uma fatalidade, o dedo dele quebrou no processo. Infelizmente. A outra, nós temos São Jerônimo, que também recebeu o mesmo processo, né? Cortaram-se as asas para não se tentar danificar. Neste caso aqui, nem houve nenhuma variação nem nada. Perfeito.
essa escultura de São Jerônimo, ela tem um significado bastante íntimo para cada pessoa, né? Como nós sabemos, cada escultura, obra de arte, se comunica com quem a olha de uma forma diferente. São Jerônimo, aqui ele contempla um cadáver e se angustia por não compreender e não entender o que, que é a morte, né? Só que a curiosidade nessa escultura é que o autor retratou a angústia de São Jerônimo não na sua feição, mas nas veias. Porque toda vez que a gente fica bravo, angustiado, aflito, nós tendemos a forçar os nossos punhos e as nossas veias. Contrair os músculos. Isso, né? Exatamente. E é interessante porque ele retrata essa angústia justamente. Sim, aí. É verdade. Dá para perceber aqui, ó, pelo o bíceps, o tríceps isso, contraído do. Isso, porque se você olhar para o rosto. E é um detalhe muito difícil também de fazer na escultura, na gravura da pedra, né? Exatamente. Detalhe que é uma pedra só, né? É uma pedra só, é o mármore Carrara. Tem data de. Data da obra que foi feita? Não, aqui nós vamos. É não datado? É não datado. Perfeito. E quem se encontra aqui? Esse é o primeiro bispo, o primeiro pároco desta catedral. É o Dom José Tuller, que em 1954, quando a catedral foi inaugurada, Dom José Tuller era o primeiro padre daqui da catedral. Posteriormente, em 59, ele se torna bispo e passa pelas dioceses de Chapecó, Sorocaba e volta para ser bispo auxiliar de São Paulo. E aí, por conta disso, ele é sepultado aqui em 92. Isso. Do outro lado, nós temos o padre Guinaldo, que era um dos primeiros párocos da Catedral Antiga, que hoje, para quem é de São Paulo, a Catedral Antiga ficava onde hoje é a Caixa Econômica Federal. Certo. O túmulo dele, externamente, está passando por um processo de reforma, porque antigamente se depredou, então não é tão simples assim esse processo. E aqui nós temos o padre Bartolomeu de Gusmão, que é o padre que inventou o balão de ar quente. O padre Bartolomeu de Gusmão, quem trouxe ele para cá foi a Força Aérea Brasileira. Uma vez que o padre Bartolomeu morreu na Espanha, em Toledo, eles pegaram os seus restos mortais e trouxeram para a catedral para que ele pudesse ser conhecido pelo mundo inteiro. E ele também é um símbolo para a Força Aérea. Da aviação. Isso, exatamente.